Representando a academia Jhemerson Team, Marcone Gomes! Adversário do corner vermelho, representando a academia Tchaco Fight Team, Eliseu recebam a nossa Cage Girl, Gabriela Valadares, que anuncia o primeiro round desta luta de MMA amador, categoria peso galo até 61 quilos. Lembrando que as lutas amadoras são de 3 rounds de 3 minutos. O árbitro responsável por esse combate será Ramon Kawahara. Vai bater, não. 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 V
Tailandês, atleta que representa aqui o Gel Beach Club. Eles entram acompanhados das garotas da luta, Bruna e Isabela. Muito bem, senhoras e senhores, vamos para o anúncio oficial do vencedor deste combate. O árbitro Ramon Kawahara interrompeu a luta aos 54 segundos do segundo round. Sendo assim, vitória por finalização, armlock do corner azul, Marcone Gomes! We'll be right back.